Seja bem-vindo ao resumo completo dos campeonatos de Portugal de atletismo que tiveram lugar no estádio Magalhães Pessoa em Leiria, aqui sob as vistas do belo castelo desta cidade importantíssima do centro de Portugal e uma cidade muito importante para o atletismo, dadas as organizações que vai concitando. Também se disputaram os campeonatos portugueses de provas múltiplas, 100 metros a arrancar com o domínio do grande favorito Samuel Remédios, que acabaria por bater toda a concorrência largamente, descendo mesmo dos 11 segundos. Uma boa marca na abertura para o favorito, atleta da juventude Vidigalense, terminou com 10 segundos e 91 centésimos, mesmo com vento ligeiramente contra. Pedro Ferreira, do Sporting, foi o segundo, mas longe, a 11 segundos e 41 centésimos. As bancadas, entre outras pessoas, Jorge Vieira, presidente da Federação Portuguesa de Atletismo, e José Dias, o famoso técnico das provas múltiplas, também responsável por Samuel Remédios, como foi responsável muito concretamente pela progressão de Mário Aníbal acima dos 8 mil pontos, o atleta de classe mundial, hoje técnico responsável federativo. O heptato feminino foi bastante pouco participado. A primeira prova de 100 metros barreiras acabaria por ser ganha por Catarina Fonseca, do Sporting Clube de Portugal, com 15 segundos e 26 centésimos. Seguida de Vera Castro, do Sporting de Braga, 16.08, e de Dania Furque, da Associação Cristã da Mocidade dos Açores, com 16 segundos e 48 centésimos. Público nas bancadas, representando as várias delegações um pouco todo o país, também a mascote dos campeonatos. Quando passamos à primeira prova fora das múltiplas, a apresentação das atletas que estavam para o lançamento do martelo, onde uma atleta da casa, embora representando o Sporting há muitos anos, Pania Silva, era a favorita incontestada e de facto viria a triunfar de forma insufismável. Com a marca de 60 metros e 42, Vânia Silva atingiu assim o seu 17º título nacional e 10º consecutivo, que é um recorde dos campeonatos, ultrapassando outra lançadora, Teresa Machado. 17º título nacional para a atleta do Sporting Clube de Portugal, recordista nacional, com 69 metros e 55, uma vitória larga, face mesmo assim a uma atleta que competiu extra pelo Equador, Valéria Chiquilinga, lançou 58 metros e 34. 60-42 é uma marca normal, está dentro da média, só que eu não treino para a média, treino para fazer um bom resultado. Ainda não consegui, este ano já fiz um bom resultado em Cerveira, mas a época ainda vai, não vai a meio, mas acredito e acho que nunca me senti tão bem fisicamente como estou neste momento. Agora a técnica também tem que aperfeiçoar um bocadinho. Em Cerveira atingiste os 63-65, a ideia é repetir ainda este verão? Sim, o objetivo este ano era lançar entre mais de 63, já está realizado, só que em Cerveira não me sentia tão bem fisicamente como estou neste momento, agora tenho que se conjugar as duas coisas. O triplo salto para o lado masculino era a prova mais antecipada dos campeonatos, presenças possíveis de Pedro Pablo Pichardo, o atleta que se naturalizou português no final da época passada, ex-cubano, é atual líder mundial do triplo salto, e Nelson Nevra. Nenhum participou, Pichardo ficou com a família nas bancadas, Nelson Nevra tocado, acabaria por não poder competir. A prova mesmo assim teve bom nível, com Carlos Veiga, um dos melhores atletas portugueses de sempre no triplo salto, recorde pessoal este ano, 16 metros e 38, a vencer, a ser o único acima de 16 metros, com 16 metros e 3, venceu adiante de Tiago Pereira, atleta que ainda faz parte dos quadros do Benfica, foi convocado pela Federação Portuguesa de Atletismo, segundo classificado com 15 metros e 90. No salto de altura, vitória da favorita, mas boa prova também de Ana Oliveira, uma especialista de provas múltiplas do Grupo de Atletismo de Fátima. Ana Oliveira, que o ano passado conseguiu o seu recorde pessoal, saltou aqui 1,74 m, com um ligeiro toque na fasquia, mas esta ficou e alcançou a segunda posição. Vencedora a grande favorita, Anabela Neto, atleta do Sporting Clube de Portugal. Este ano já tinha atingido 1,84 m em pista coberta. Viria a fazê-lo já depois dos campeonatos mais uma vez. Aqui bastarão 1,77 m para chegar à vitória. Pódio da altura feminina, Anabela Neto, Ana Oliveira, e a terceira, Jennifer Gomes, do Grecas, com 1,64 m. Próxima final, 400 metros masculinos, presença de Ricardo dos Santos, recordista nacional português, também detentor da melhor marca mundial do ano. Favorito, claro, para uma prova que em Portugal mexeu um pouco esta temporada, finalmente após bastantes anos de estagnação, à exceção do Ricardo dos Santos, que entretanto colocou o recorde nacional abaixo dos 46 segundos. Aqui temos uma parte inicial com André Marques a conseguir colocar-se na frente da prova. Ricardo dos Santos, no entanto, viria com lógica a evoluir para a frente da competição. Presenças ainda de Mauro Pereira, Bernardo Pereira, João Fonseca, Jorge Colasso, Tiago Horta e Marcos Afonso nesta final. Neste momento, Ricardo dos Santos completamente destacado na frente da prova, ele que este ano conseguiu já 46 segundos e 9 centésimos nos Estados Unidos da América, em abril. Vitória que acabou por se tornar larga,
Mauro Pereira viria a chegar ao segundo lugar. O atleta benfiquista que este ano já correu em 47 segundos e 48 centésimos. Deft esta vez terminou com 48 segundos e 15 centésimos, enquanto Ricardo Santos fazia 47 segundos e 36 centésimos. André Marques fechou o pódio com 48 segundos e 52 centésimos. Prova seguinte, 400 metros para o lado feminino, sob olhares interessados de responsáveis técnicos pelas atletas, como Carlos Silva, em relação a Cátia Azevedo, a favorita total para esta competição. Cátia Azevedo tinha aqui como adversárias Filipa Martins, também do seu clube, do Sporting, Marta Pé de Freitas, curiosamente a melhor corredora portuguesa e de muito longe na atualidade de 800 e 1500 metros, vinha fazer aqui uma rodagem da sua velocidade, estava aqui a participar também nesta prova, juntamente com Carolina Duarte, Fatoumata Diallo, Bruna Silva, Elizabeth Silva, estando como grande ausente Dorota Évora esta temporada no Sporting Clube de Portugal. Cátia Azevedo viria a conseguir um bom resultado, um dos melhores dos campeonatos, em termos absolutos, e o seu sétimo tempo de 2018 abaixo dos 53 segundos. Ela neste momento aproxima-se da forma de recorde nacional, acabaria por ganhar com claríssima vantagem e com o tempo final de 52 segundos e 99 centésimos, mais de uma dezena de metros de avanço sobre Filipa Martins, o colega de clube que acabou na segunda posição com 54 segundos e 55 centésimos. Marta Pérez, que vemos ali com a camisola do Benfica, seria surpreendente terceira e demonstrou realmente uma velocidade interessante para uma corredora de distâncias muito mais longas. Fechou o pódio com 56 segundos e 69 centésimos adiante da sportinguista Carolina Duarte. Está um bocado de vento, também estou ligeiramente cansada, mas senti-me bem e deu para desfrutar deste lindo estádio. A ideia era renovar o título? Sim, a ideia era renovar o meu título no ano passado e consegui, estou muito grata. A prova de 1500 metros proporcionou nestes campeonatos uma surpresa completa, porque a série menos forte a priori acabou por ser a mais rápida. E nesta oportunidade, para o resumo que pudemos trazer, escolheu-se efetivamente a prova que ditou o campeão nacional. A série mais rápida, teoricamente, acabaria por ser ganha por Paulo Rosário do Sporting, o grande favorito para o título. Ele cumpriu aquilo que era expectável, venceu a segunda série, mas com um tempo de 3 minutos, 58 segundos e 72 centésimos, ficou esta primeira série a mais rápida de todas, e pelos regulamentos, já que não houve eliminatórias e o resultado é englobado, foi esta a série que ditou o triunfo no Campeonato de Portugal. Vamos ver Luís Monteiro neste momento, na perseguição à frente da prova, onde estava Martim Monteiro do seu clube, Gonçalo Casimiro também da Juventude Vigalense, César Soares do Natação de Rio Maior e Ricardo Paixão do Belenenses. Então estes atletas que evoluem na reta final, Luís Monteiro a preparar-se para aplicar a sua velocidade, com o atleta Gonçalo Casimiro neste momento na frente da prova. Realmente não se esperaria que esta viesse a ser a prova das decisões. Temos ali de verde e branco o atleta de natação do Rio Maior, César Soares. Luís Monteiro acabaria por esticar aqui na frente da prova, enquanto Gonçalo Casimiro ia largando os seus companheiros de prova, e destes 5 homens ficavam 2 para a vitória. Muito mais forte o atleta do Sporting, atleta que cumpre a sua primeira temporada como sénior, já que nasceu em 1998. Passa um atleta da Juventude Vigalense, nascido em 1995, e é um júnior sportinguista, já que Martim Monteiro nasceu no ano de 2000. Ficaria em terceiro lugar Martim Monteiro, com o tempo de 3 minutos 55 segundos e 21 centésimos, e na reta final, Luís Monteiro chegou à vitória, com 3 minutos 53 segundos e 98 centésimos adiante de Gonçalo Casimiro, 3 minutos 54 segundos e 21 centésimos. Inesperadamente, Luís Monteiro é o novo campeão nacional dos 1500 metros. Sob os olhares de Armando Algalega, que ultrapassado das 70 primaveras continua a participar em provas populares. Vamos agora com os 1500 metros para o lado feminino, com uma presença muito ilustre, entre outras. Sara Moreira vinha fazer aqui um bocadinho da rodagem da sua velocidade em pista, ela que teve bastantes problemas ao longo dos últimos meses e se apresenta agora ainda a caminho da melhor forma e algo distante dessa mesma valia. De resto, por valia teórica, ela seria aqui a segunda melhor atleta de todas, e isto porque estava presente Cláudia Boboche, esta romena francamente alta, a representar o Sporting Clube de Portugal. Sara, que é a quarta portuguesa de todos os tempos na distância de 1500 metros. Boboche está aqui a passar para a frente com alguma lógica. Ela que é uma atleta que vale 4.06.33 ao seu melhor de recorde pessoal, mas curiosamente, estando em Portugal, já fez meias maratonas, o que não é facilmente compreensível para uma atleta sediada entre os 800 e os 1500 metros. O que é certo é que, mesmo assim, a romena do Sporting acabaria por ganhar e o título nacional seria para outra atleta. Vemos ali Neide Dias, do Benfica, com Carla Mendes, da Juventude Vidigalense. Sara Moreira aqui a não conseguir manter-se colada à frente da prova, e foi mesmo Neide Dias que acabou por dar mais réplica a Cláudia Boboche, que com lógica acabaria por ser a primeira na linha da meta, como é romena. O título nacional ficou para Neide Dias,
A atleta benfiquista conseguiu 4 minutos, 20 segundos e 21 centésimos contra 4, 17, 57 de Bobocé. Esta marca de Neide Dias é a quarta portuguesa do ano, por atletas portuguesas, obviamente. Carla Mendes, da Juventude Viguilense, conseguia colocar Sara Moreira fora do pódio, terminava em terceira com 4 minutos, 21 segundos e 89 centésimos, 29 centésimos do seu recorde pessoal. Sara em quarto, 4 minutos, 22 segundos e 58 centésimos. Passamos agora para o lançamento do dardo, depois de vermos Sandra Teixeira com a Prol e com a mascote dos campeonatos. Popular atleta do Sporting, desde há muitos anos no clube de Alvalade. Mais novo, muito mais novo no clube de Alvalade é este homem, Tiago Aperta, o recordista nacional, que voltou a fazer uma boa marca, uma das melhores marcas dos campeonatos em termos absolutos. A segunda dele em 2018, 72 metros e 65, deu para uma vitória muito clara sobre Mário Marques e Joshua Egbeama. Entretanto, João Abrantes, técnico nacional nas bancadas com Yazaldes Nascimento, nas vésperas dos 100 metros, Yazaldes acabaria por não participar num duelo muito esperado com Carlos Nascimento, o grande favorito para esta prova. Carlos Nascimento, atleta do Sporting Clube de Portugal, viria a vencer com 10 segundos e 26 centésimos a sua segunda marca da temporada, atrás apenas dos 10 segundos e 13 centésimos que recentemente o tornaram o quarto português de todos os tempos. Excelente vitória e com boa réplica de Diogo Antunes. O benfiquista aproxima-se da melhor forma da sua carreira. Foi segundo com 10 segundos e 31 centésimos. Na ausência do Yazaldes Nascimento, José Pedro Lopes fechou o pódio com 10 segundos e 42 centésimos. A prova foi boa. Acho que basicamente foi consolidar do que tenho vindo a fazer até agora. Acho que é a minha segunda melhor marca de sempre, a seguir aos 10-13. A quarta-feira fiz o meeting na Maia, fiz 10-31, a corrida foi péssima, eu sabia que hoje podia fazer uma boa marca porque a corrida apontava para isso. Estou feliz com tudo. Agora estou a pensar nos clubes, nos europeus, não é uma... Digamos que esta prova é importante, lógico, é sempre importante ser campeão de Portugal, mas eu estou com foco nos europeus e acho que é isso que eu tenho que preparar agora. Nos 100 metros para o lado feminino, Lorena Bazul era a favorita, apesar de uma longa ausência por motivos de lesão. Regresso de recordista nacional, atleta que em 2016 conseguiu 11 segundos e 21 centésimos em Salamanca. Principais rivais potenciais, Rosalina Santos, Adriana Alves e Joana Carlos para a atleta do Sporting Clube de Portugal. Rosalina Santos, uma portuguesa que veio da África do Sul e que este ano já tinha corrido em 11 segundos e 60 centésimos na Maia, fez uma excelente prova, conseguiu aqui 11 segundos e 69, mas Lorane Bazolo ganhou mais um título nacional com a melhor marca portuguesa do ano, 11 segundos e 51 centésimos, apenas a um centésimo da qualificação B para os campeonatos da Europa de Berlim. Na prova de 3 metros de obstáculos tivemos uma competição que foi bastante animada, com algumas novas atletas a aparecerem nesta disciplina, nomeadamente Emília Pisoeiro, Emília Cumos, de nome, como era mais conhecida há um par de anos atrás, atleta de origem polaca, agora já portuguesa, a correr pelo Recreativo Desportivo de Águeda, perseguida por Joana Soares, mais experiente que ela na prova de obstáculos. Emília Pisoeiro tem sido uma atleta muito em vista nas provas populares em Portugal, aqui viria a ser campeã nacional na prova de 3 mil metros de obstáculos com um novo recorde pessoal, melhor marca portuguesa do ano, apesar da boa luta dada por Joana Soares, da Associação Jardim da Serra, clube da Associação de Atletismo da Madeira. Reta final desta prova, a Emília Pisoeiro a manter a corda e a abordar um último obstáculo capaz de segurar esta vantagem. Grande dificuldade já para a Joana Soares. Tempo final, 10 minutos, 9 segundos e 87 centésimos para a Emília Pisoeiro. Joana Soares, 10 minutos, 11 segundos e 12 centésimos. Prova interessante, notando que estas duas atletas têm capacidade para vir abaixo dos 10 minutos. Daniela Sousa, do Grupo Desportivo de Estreito, foi terceira com 10 minutos, 29 segundos e 74 centésimos. A prova masculina do salto com vara foi dominada pelo recordista nacional Diogo Ferreira. O benfiquista viria a passar 5 metros e 45, não teve necessidade de mais para obter aqui em Leiria mais um título nacional, ele que é um recordista nacional português e este ano já saltou 5 metros e 66 em Madrid a 22 de junho. Está em francamente boa forma o Diogo Ferreira a caminho dos campeonatos da Europa de Berlim. Segundo lugar na competição viria a caber ao sportinguista Rubem Miranda. Rubem Miranda, que já foi atleta do Benfica, tem um recorde pessoal de 5 metros e 45 ao ar livre no ano de 2013, está a regressar após um período de alguma ausência e também de uma boa temporada de inverno. Foi aqui segundo, saltando 5 metros e 35. O anterior recordista português, Edi Maia, fechou o pódio com 5 metros e 15. O objetivo principal, que era ganhar a competição, esse foi conseguido. A marca não correspondeu às minhas expectativas. Nesta pista é muito complicado, pelo menos para mim, saltar. Tenho que estar muito concentrado para tentar contrariar as adversidades que normalmente costumo sentir aqui.
fui feliz até à altura em que consegui vencer a prova, mas aquilo que eu pretendia para hoje e aquilo que tenho vindo a realizar nos treinos e nas competições anteriores, não, deixou-me um pouco desiludido, mas agora é continuar a continuar a focar-me e a pensar nas próximas competições e tentar melhorar, fazer o melhor resultado possível. No salto em comprimento para o lado feminino havia uma favorita única, na figura de Evelise Veiga, atleta que veio da Juventude Vidigalense para o Sporting Clube Portugal esta temporada e que recentemente se colocou no segundo lugar do ranking português de sempre, só atrás de Naide Gomes, ao saltar 6,61 m nos Jogos Mediterrânicos em Tarragona, em Espanha. No final de junho, já agora, Evelise veio aqui a conseguir 6,08 m e uma vitória clara, com vento contrário a 1,6. Atleta muito talentosa, como se sabe, desde os escalões jovens, e uma certeza já do atletismo português. A segunda posição nesta competição veio para Ana Oliveira, que fez valer o seu talento de atleta própria das provas múltiplas para estar em destaque em mais que uma disciplina. Aqui saltaria 5,93 m, ficando no segundo lugar, ela que este ano já atingiu 6,05 m. Lucinda Gomes, do Sporting, fechou o pódio com 5,92 m. Voltamos agora ao meio fundo com a prova dos 5 mil metros, que tinha um aliciante da presença de Davis Kiplangat, atleta keniano, que representa o Sporting de Portugal e que este ano já se tinha sagrado campeão europeu de cross por clubes em Portugal. Aqui a perseguição à frente, movida por Samuel Barata, Bruno Albuquerque e Eduardo Mbengani. Quem ganhasse destes três seria o campeão nacional. Davis Kiplangat estava completamente à vontade na frente da prova. Ele que recentemente em Xangai, na Liga Diamante, colocou o seu recorde pessoal na casa dos 13 minutos e 13 segundos, que nenhum atleta português sonha sequer em aproximar na atualidade, acabaria por ser realmente o claro vencedor desta prova da légua. Davis Kiplangat já aqui a evoluir para fechar a competição, dobrando vários atletas espalhados ao longo da pista e alguns dobrados por mais que uma vez por parte do keniano, que é de facto um atleta extremamente talentoso, já que cumpre a sua primeira temporada como sénior e tem bases notáveis aos 3 mil metros, como por exemplo uma marca pessoal de 7 minutos e 38 segundos, mais 33 centésimos, Kiplangat fácil vencedor, 13 minutos, 43 segundos e 31 centésimos e ninguém ainda à vista na reta final em relação aos melhores portugueses. A vantagem do keniano foi de mais de 20 segundos. Para o título português, Samuel Barata acabaria por se impor com alguma lógica face à luta, no entanto, que foi movida duramente por parte de Bruno Albuquerque. 14.04.96, uma reação de Samuel Barata permite-lhe o título nacional face aos 14.05.10 do Bruno Albuquerque. Terceiro lugar para Eduardo Mbengani, com 14 minutos, 8 segundos e 35 centésimos. Lançamento do peso é atualmente em Portugal uma das provas mais aguardadas, com a presença dos três melhores lançadores portugueses de todos os tempos, Zanko Arnaudov, Francisco Belo e Marco Fortes. Zanko Arnaudov do Benfica era o maior favorito, o recorde nacional acabaria por ganhar, não chegou aos 20 metros, mas fez uma marca valiosa, com 19,60 m. Ele que também teve este inverno uma paragem por lesão, vem recuperando a melhor forma, acabaria por conseguir vencer Francisco Belo, campeão mundial universitário do ano passado. Belo que despachou aqui 19,36 m. Este ano já atingiu 19,71 m. Marco Fortes, de regresso ao Sporting, entretanto, não conseguiu chegar aos 19 metros durante toda a época passada, mas mostrou que, mesmo aos 36 anos de idade, não tem a carreira terminada. Voltou a superar 19 metros, dotando a prova de um excelente resultado. 19,05 m para o primeiro português a ultrapassar 20 e 21 metros na história do atletismo luso. Terceiro lugar para Marco Fortes, num regresso a um pódio importante, certamente, para o ânimo do atleta. Regressamos às provas múltiplas, aqui os 200 metros do heptatlo. Heptatlo feminino, logicamente, e a corrida que fecha a primeira jornada no conjunto das 7 provas. Vamos ver Dania Furk, da Associação Cristã da Mocidade, conseguir dominar esta prova com 26 segundos e 64 centésimos, vindo atrás e ultrapassando aqui Catarina Fonseca e Vera Castro. Dania Furk começava aqui a dar a volta à classificação total, depois de uma prova de lançamento do peso, onde tinha conseguido um resultado bastante fraco, bastante inferior mesmo em relação a Catarina Fonseca, aqui ganhava pontos de novo com o triunfo nos 200 metros. Lançamento do disco para o lado feminino, uma prova com três atletas das que estão mais em vista no atletismo português por esta ocasião, duas lançadoras de disco de classe mundial e uma lançadora de peso também cada vez mais forte. Irina Rodrigues foi a vencedora, a atleta do Sporting lançou 56,75 m, este ano já conseguiu o mínimo A para os campeonatos da Europa de Berlim com 62,37 m. A segunda posição viria a ser para Liliana K, atleta das Novas Luzes,
conseguiu recentemente a segunda posição nos Jogos do Mediterrâneo. Este ano já tinha lançado 61 metros e 2, irá também aos europeus. Liliana K foi aqui a segunda com 55 metros e 78, uma prova de facto de bastante bom nível, já que Jéssica Enxude, a nova recordista portuguesa de lançamento do peso, ficou na terceira posição ao arremessar 46 metros e 71. A prova dos 10 km de marcha veio a permitir um super veterano, João Viana, já ultrapassou os 40 anos de idade, atleta do Sporting e baseado inicialmente na natação de Rio Maior, nascido em Portimão, mais uma vitória em campeonatos nacionais, na distância que agora é standard para os campeonatos nacionais em pista. João Vieira, que não está aqui nas imagens, vamos vendo a disputa entre Miguel Carvalho e Pedro Isidro, dois atletas do Benfica que esperavam e conseguiram efetivamente ficar no pódio, mas muito na frente. Vieira viria a completar o seu 17º título nacional, isto considerando também as provas de 20 km que antigamente faziam parte do programa das provas de pista, e depois essa distância veio a ser substituída pelos 10 km. Tempo final 41 minutos, 54 segundos e 2 décimos, segunda marca portuguesa do ano. Miguel Carvalho, que é o detentor da melhor marca portuguesa da temporada, feito em estrada durante o Challenge da Federação Internacional de Rio Maior, acabaria na segunda posição, 42 minutos, 7 segundos e 4 décimos. Pedro Isidro, que é sobretudo um especialista de 50 km, fechou o pódio com um bom resultado para ele, de facto, de 42 minutos, 10 segundos e 8 décimos. Do lado feminino, vitória clara de Inês Henriques, a antiga recordista mundial dos 50 km. Nova prova que ela estreou em grande nos Mundiais de Londres, onde se sagrou vencedora, iria terminar claramente adiante de Ana Cabecinha com a melhor marca do ano, de 2018, 43 minutos, 19 segundos e 3 décimos. Ela que tem um recorde pessoal não muito mais rápido, é a terceira portuguesa de sempre no que respeita aos 10 km de marcha. Ana Cabecinha, recordista nacional nos 20 km de marcha, terminaria em segundo lugar, 43 minutos, 51 segundos e 8 décimos, bastante longe mesmo de Inês Henriques. Enquanto Edna Barros, do Clube Oriental de Peixão, também o clube da Ana Cabecinha, ficaria na terceira posição com 47 minutos, 13 segundos e 8 décimos. No final, Ana Cabecinha e Inês Henriques conferenciavam após uma excelente prova. Entretanto, também dava a sua opinião sobre a bondade da pista de Leiria, mais uma vez anfitriã dos campeonatos nacionais, Carlos Palheira, da Câmara Municipal. É a sede porque tem infraestruturas ótimas para a competição e por isso é que é tantas vezes escolhida para ser a sede de grandes eventos na área do atletismo. Relativamente à competição, aquilo penso que está a correr bem, acho que os atletas estão contentes com a sua vinda à Leiria e o que desejamos é que tudo corra pelo melhor para eles e para as marcas que procuram atingir. Leiria é efetivamente o grande palco do atletismo português ao nível de pista. É onde encontramos as melhores condições, tristemente não por Leiria, mas pelo país. É praticamente hoje a única cidade onde nós temos um estádio adequado a uma prática do atletismo global em grande qualidade. É uma lástima para nós, para a nossa modalidade, mas parabéns à Leiria porque mantém este investimento na modalidade e temos aqui, como eu dizia, um palco ótimo para a nossa modalidade e para os nossos melhores atletas estarem. Lançamento do martelo, próxima prova a entrar aqui no nosso resumo com um favorito único e com o pai, António Vital e Silva, nas bancadas, antigo grande lançador e halterofilista do Futebol Clube do Porto. Também foi atleta do Futebol Clube do Porto durante muitos anos, António Vital e Silva Filho, um grande talento do atletismo nacional, pois teve muitas voltas para dar na sua já longa carreira. Conseguiu a 11ª prova em 2018 acima dos 70 metros, com 71 metros e 44 por uma vitória larga sobre Miguel Carreira, do Sporting, e sobre Décio Andrade, do Estreito, 66 metros e 5 e 59 metros e 10, respectivamente. A minha análise é perfeitamente clara. Eu vim com o objetivo de ser campeão de Portugal, consegui assegurar isso ao primeiro ensaio, com 70-74, se não me engano. E depois, como eu tenho o objetivo de fazer mínimos ao Campeonato da Europa em Berlim, que são 74 metros, o objetivo era arriscar. Era arriscar, arriscar, arriscar. Por acaso, no último ensaio, melhorei para 71-44, mas mesmo assim não chega. Mas o objetivo principal está mais que cumprido. Era uma coisa que eu já queria fazer há algum tempo. Já o ano passado não tive a oportunidade de ser campeão de Portugal, por uma lesão, e este ano consegui estar forte nesta competição. Triplo salto feminino foi utilizado por algumas das pessoas que quiseram experimentar os Premium Sips da Federação Portuguesa de Atletismo. José Uva, técnico da Patrícia Mamona, na expectativa, grande embate previsível entre Patrícia Mamona e Susana Costa, mas ambas tiveram problemas físicos nos meses iniciais da presente época. Patrícia Mamona está bastante curta de forma, Susana Costa talvez mais adiantada. A verdade é que foi mesmo Susana Costa quem prevaleceu. Patrícia Mamona saltou 13 metros e 72, ainda persegue a marca dos 14 metros. Susana Costa, agora treinada por José Barros e atleta da Associação Fernanda Ribeiro,
acabaria por ser a vencedora. Ela já chegou aos 14 metros este ano, 14 metros e 1 em Montreuil, em França, a 19 de junho. Susana viria aqui a saltar 13 metros e 81 neste sempre redobrado duelo com Patrícia Mamona, a recordista nacional e campeã da Europa, que espera ainda possa vir a defender o título europeu em Berlim. No tempo que falta até aos campeonatos, certamente ainda terá a hipótese de fazer marca de qualificação. Susana Costa atingida aqui os 13 metros e 81, com vento a favor 0.5, para se sagrar campeã nacional. A terceira posição seria para China Max, esta época no Sporting de Braga, com 13 metros e 23 centímetros. E aqui a imagem de China Max a felicitar Susana Costa. Bom, o concurso foi muito difícil, não consegui ajustar a corrida. Ao longo do concurso fui tentando ajustando, fui tentando fazer cada vez melhor e felizmente consegui no último ensaio. Ainda não é aquilo que busco, procuro. Também estou numa fase de adaptação, porque mudei de treinador, mudei de sítio, mas aos pouquinhos as coisas vão aparecendo. As provas combinadas, entretanto, fechavam com a prova de 800 metros, como sempre acontece. Dania Furque, da Associação Cristã da Mocidade, viria a ser a melhor, com um total de 4.284 pontos. Para os 800 metros finais, 2 minutos, 28 segundos e 28 centésimos para a atleta açoriana. Vera Castro, do Sporting de Braga, ficava na segunda posição, 4.131 pontos. Beatriz Santos, terceira, com 3.555 pontos. Catarina Fonseca, com 1-0 no salto em comprimento, ficaria de fora da classificação final. No lançamento do dardo para o lado feminino, houve uma grande surpresa. A recordista nacional Silvia Cruz foi batida por Jéssica Barreira, uma jovem muito talentosa, que foi evoluindo ao longo dos anos nas provas múltiplas e em disciplinas de saltos especialmente, mas também já tinha feito o dardo. No entanto, o seu melhor resultado era de 43,37 m antes desta época. Jéssica Barreira veio aqui conseguir 50,80 m, batendo o recorde pessoal por margem dilatada e tornando-se a oitava portuguesa acima daquela marca. Nos 400 metros barreiras havia na figura de Diogo Mestre um claro favorito, presenças para além de Diogo Mestre de Ricardo Lima, na Jordan Andrade, atleta norte-americano que corre pelo Sporting Clube de Portugal, André Sá, Marco Ribeiro, Tiago Horta e Paulo Soares. Diogo Mestre, atleta do Benfica, já este ano havia feito 50 segundos e 39 centésimos no circuito português de Meetings, na Guarda, a 22 de junho, tornando-se o nono português de todos os tempos. Teve aqui alguma boa réplica numa fase inicial por parte do Jordan Andrade, tanto que já competiu também por Cabo Verde. Andrade, que tem um grande recorde pessoal, mas neste momento não vale uma marca dessas, acabaria por quebrar bastante na parte final da prova, enquanto Diogo Mestre terminava bem para fazer outro resultado abaixo dos 51 segundos. 50 segundos e 96 centésimos para o ainda bem jovem benfiquista, com 23 anos de idade. Ricardo Lima, do Sporting de Braga, viria a passar um Jordan Andrade com grandes dificuldades na parte terminal para chegar ao segundo lugar com 52 segundos e 77 centésimos. No quarto lugar, André Sá, do Benfica, foi o terceiro português com 53 segundos e 36 centésimos. Temos agora a mesma prova para o lado feminino, 400 metros barreiras, presenças de Andreia Crespo, a favorita clara, Rafaela Hora, Patrícia Lopes, Fatoumata Diallo, Vera Lima e Bruna Silva. Andreia Crespo a dominar a corrida desde o início, com Patrícia Lopes para já numa fase inicial a estar bastante bem, apesar de, como vimos ali, alguma hesitação em relação à abordagem da barreira. Patrícia, que é a terceira portuguesa de todos os tempos, marca já antiga com 56 segundos e 78 centésimos. Aqui ela poderia parecer capaz, pelo menos, da segunda posição. Andreia na frente à vontade. Este ano já marcou 58 segundos e 31 centésimos como melhor marca. Encaminhava-se aqui para mais uma prova abaixo dos 60 segundos. Patrícia ainda na segunda posição e manter-se-ia naquela que seria a sua posição lógica se não fosse uma quebra final acentuada. André Crespo, 25 anos, preparada para fechar com 59 segundos e 53 centésimos. E agora vamos ver como Patrícia Lopes vai ser ultrapassada por Rafaela Hora, atleta do Lavra, que termina em segundo lugar, mesmo em cima da meta, com 61 segundos e 36 centésimos contra 61 segundos e 42 centésimos de Patrícia. Fatoumata Diallo foi a quarta com 62 segundos e 60 centésimos. Muito conhecido como treinador de Nelson Never no passado, o João Ganso, antigo saltador de altura, tinha aqui os seus atletas também em evolução nesta competição. O jovem Victor Coste, o antigo fenomenal júnior de ascendência holandesa, a ganhar esta prova em igualdade com o recordista nacional Paulo Conceição, que vemos agora nas imagens. Ambos passaram 2,08 m. Paulo Conceição, que é o recordista nacional, 2,24 m em pista coberta em 2016. Victor Coste, em 2015, saltou 2,20 m enquanto era júnior. Prova de 800 metros, uma disciplina que finalmente começa a mexer de novo em Portugal, pelos tempos mais próximos.
Vimos uma luta na reta final interessante entre José Carlos Pinto do Benfica esta época e João Fonseca e Sandy Martins. José Carlos Pinto viria a ser o vencedor, ele este ano já fez 1 minuto 49 segundos e 26 centésimos, grande progressão em relação ao ano passado, campeão agora com 1 minuto 51-31, adiante de João Fonseca 1 minuto 51-58 e Sandy Martins na terceira posição. Nos 800 metros para o lado feminino, deu-se a dobradinha de Cláudia Boboce, a romena do Sporting Clube de Portugal, uma atleta que tem uma marca pessoal de 2:01:49 no ano de 2016. Romena, portanto, vencedora, campeã nacional, aquela que ficou aqui em segundo lugar, Salomé Afonso, atleta do Sporting Clube de Portugal, este ano 2:04:90, de boa progressão, foi segunda com 2:06:59. Neide Dias, que havia sido a campeã dos 1500 metros, aqui acaba em terceiro lugar como segunda portuguesa, 2:09:38. Margarida Silva, do Vitória Futebol Clube, fechou o pódio com 2 minutos 12 segundos, 81 centésimos. No salto em comprimento, vitória para Ivo Tavares, o atleta do Benfica, bem jovem ainda, 22 anos de idade, acabaria por chegar aos 7,50 m, foi o único a fazê-lo com um vento ligeiramente contrário, ele que esta época já passou a ser o sétimo português de sempre ao saltar 7,89 m no meeting da Guarda em finais de junho. Ivo Tavares ganhou adiante de Hugo Brígido, 7,11 m, e Tiago Luís Pereira, 7,10 m. Final dos 110 metros barreiras a proporcionar a vitória a mais um atleta não português, João Vítor Oliveira, um excelente barreirista brasileiro, aqui em representação do Benfica, viria a ganhar com 13 segundos e 82 centésimos. Campeão nacional, Hélio Vaz, também do Benfica, na segunda posição, 14 segundos e 30 centésimos, a 7 centésimos do seu melhor resultado, mas a melhor marca portuguesa da temporada. Depois de Abdel Larrinaga de Cuba em terceiro lugar, Paulo Neto no quarto posto foi o segundo português, João Fontela, terceiro português. Na prova feminina dos 100 metros barreiras, Olímpia Barbosa era uma das principais favoritas, em disputa com Andreia Felisberto, duas atletas que ao seu melhor valem menos de 13 segundos e 50 centésimos. Foi Olímpia Barbosa que teve a prevalência 13 segundos e 83 centésimos, com um vento ligeiramente contrário. Andreia Felisberto, segunda, agora no Sporting de Braga, 14 segundos e 4 centésimos. A terceira portuguesa foi Catarina Caras, do Sporting Clube de Portugal, a jovem nascida em 2000, terminou em 14 segundos e 11 centésimos, recorde pessoal. Nos 200 metros para o lado masculino ficou confirmada a grande forma atual de Diogo Antunes, um atleta que nunca se preocupou demasiado com esta distância, em detrimento dos 100 metros, fez uma prova excelente, teve boa réplica inclusive, por Rafael Jorge do Benfica e Eduardo Sá do Sporting de Braga, ganhou com 20 segundos e 94 centésimos, tornou-se o nono português de todos os tempos com este recorde pessoal e uma das figuras dos campeonatos após um excelente segundo lugar também nos 100 metros. Satisfação de Diogo Antunes, Rafael Jorge, segundo classificado, ficou a 2 centésimos do recorde pessoal, com 21.06. Terceiro foi Eduardo Sá, com 21 segundos e 40 centésimos. Nos 200 metros femininos aconteceu uma surpresa muito interessante, com um nível elevado de expressão cronométrica. Lorena Basolo, segunda portuguesa de todos os tempos, era claramente a favorita, mas a Rosalina Santos, confirmando o que havia demonstrado nos 100 metros, acabaria por conseguir aguentar na parte final o regresso da recordista portuguesa do hectómetro, para ganhar com 23 segundos e 89 centésimos, recorde pessoal, nona portuguesa de todos os tempos. O ano passado estava com 24 segundos e 19 centésimos. Lorena Basolo tardou 4 centésimos, 23 segundos e 93 centésimos. Filipe Martins, também do Sporting, para um pódio todo verde e branco, acabou em terceira com 24 segundos e 81 centésimos. Nos 3 metros obstáculos, duelo mais uma vez entre Sporting e Benfica, depois da desistência de Luís Miguel Borges do Benfica. André Pereira e Fernando Serrão eram os dois atletas mais fortes. André Pereira este ano tem uma enorme progressão, tendo já baixado os 8 minutos e 40 segundos. Fernando Serrão, mais experiente, vinha com um resultado de 8:47:12 da Maia recentemente, portanto também sabido em boa forma, mas foi André Pereira quem passou na reta final para chegar ao título com um tempo interessante para os parâmetros portugueses da atualidade, 8 minutos 46 segundos e 39 centésimos. Serrão fez 8:47:16, portanto tardou só 4 centésimos em relação ao seu melhor da temporada. João Bernardo, da Juventude Vidigalense, acabou também relativamente próximo do recorde pessoal em terceiro com 8 minutos 57 segundos e 70 centésimos. No salto com vara, Marta Onofre está a subir de forma, viria a transpor aqui 4,31 m para ganhar a prova, melhor marca portuguesa do ano, ela que é recordista nacional em termos absolutos, com 4,51 m, conseguidos em pista coberta em 2016. Leonor Tavares, residente em França, primeira portuguesa a chegar aos 4,50 m, viria a ser a segunda classificada de uma boa prova, com Cátia Pereira na terceira posição, ainda com 4,17 m, também Cátia Pereira paulatinamente a regressar à melhor condição. Quanto a Lino Tavares, saltou 4,24 m para mais uma medalha a nível nacional. Ela que tantos títulos conquistou, desta vez a prevalência foi mesmo para Marta Onofre. No lançamento do peso, Jéssica Enxudo, um dos grandes achados do atletismo nacional das últimas épocas, nova recordista portuguesa, com 17,46 m desde 31 de maio,
em Almada, lançou 16,66 metros para chegar ao título nacional, adiante de outra confirmação, Eliana Bandeira, medalha de prata com 15,75 metros, Francislaine Serra, também do Sporting, tal como Jéssica Enxuto, terceira com 15,26 metros. No fecho do decato para o lado masculino, superioridade de Samuel Remédios não fazia grande dúvida. Samuel, que teve problemas físicos neste inverno, está em recuperação, acaba por somar 6.600 pontos, muito longe mesmo daquilo que ele pode fazer, mas também teve um zero no salto com vara e ainda assim foi campeão nacional, detentor da segunda marca portuguesa todos os tempos com 7.624 pontos. Remédios a terminar aqui a prova de 1.500 metros, com 5 minutos, 20 segundos e 82 centésimos, bem atrasado em relação aos dois primeiros, Carlos Santos e Joaquim Moreira, mesmo assim, total de 6.600 pontos, deu-lhe o título. Adiante de Pedro Ferreira do Sporting Clube de Portugal, 6.352 pontos, e de Carlos Santos, com 5.666 pontos. Lançamento do disco é outra prova de lançamentos que em Portugal tem tido uma evolução muito positiva nos últimos 2-3 anos. Recordista nacional desde o ano passado, Francisco Belo, acabaria por ser o campeão, 58 metros e 63, uma boa marca para o atleta do Benfica, Dr. Francisco Belo, de facto uma já completa instituição no atletismo nacional. E do José Lima do Sporting foi segundo, 55 metros e 52, Filipe Vital e Silva do Real Sociedade de Espanha, terceiro, mas atleta português, com 54 segundos e 22 centésimos. Sara Moreira acabaria por conquistar na prova de 5 mil metros o título que não pôde obter nos 1500. Acabou por ser fácil para a atleta sportinguista. Fez uma marca condigna para fechar estes campeonatos de Leiria quanto à sua participação. 15 minutos, 54 segundos e 12 centésimos. Ela que é a terceira portuguesa de sempre, com praticamente menos um minuto que esta marca, curiosamente. 14,54,71 em 2010, o seu recorde pessoal. Queria ganhar com folga. Passa excelentes atletas como Catarina Ribeiro e Susana Godinho. Pódio total do Sporting. Catarina Ribeiro, portanto, que já abaixou dos 16 minutos, foi segunda, 16 minutos, 12 segundos, 72 centésimos. Susana Godinho, terceira, 16 minutos, 31 segundos e 23 centésimos. No caso da Susana Godinho, a 10 segundos do recorde pessoal. Muito envolvida em provas populares, também esteve aqui em pista em bom nível e deixou Ana Mafalda Ferreira para o lugar número 4 por 1 segundo e 3 décimas. O primeiro objetivo era ser campeão de Portugal. O segundo objetivo era tentar correr rápido para esta altura da época, para a forma em que me encontro. As condições não foram as ideais, está um bocadinho de vento que não favorece nada. Tentamos numa primeira parte, eu e a minha colega Catarina, ajudar-nos uma à outra. Fiquei sozinha bastante cedo e depois tentei gerir o esforço, atendendo a que também ainda estou a ganhar confiança, a correr nestes ritmos e, portanto, acho que foi positivo. A marca, tal como ontem, a sensação que eu tenho é que vale menos, mas a competição vai me dar isso certamente, portanto, estou tranquila, estou satisfeita de estar cá, de correr rápido e vamos ao trabalho, que falta um mês para Berlim. E com Sara Moreira terminamos da melhor maneira o resumo total destes campeonatos de Portugal de atletismo disputados no Estádio Magalhães Pessoa, em Leiria.